glorifico ao Senhor, que eu também adoro ao Senhor. E sua mamãe dançou, e aquele irmão no seu CD diz que um dia num culto entra a mamãe e a moça da igreja, cada uma trazendo um saquinho plástico, e dentro do saco plástico muitos papéis picados. E quando o culto estava muito alegre, que os crentes começaram a glorificar, um dava glória, outro aleluia, outro glorificava, outro falava em mistérios, ele disse que aquela moça colocou a sua mãozinha dentro do saco plástico, pegou os papéis picados e começou a jogar para cima. Ela começou a jogar os papéis picados para cima, e um irmão veio e disse: minha irmã, a sua filha está sujando a igreja. E a mamãe disse: olha, o senhor desculpe, mas ela está glorificando ao Senhor. Ele disse: como glorificando ao Senhor? Ela está jogando papel picado para cima aí, olha quanto papel. E ela disse: se o senhor reparar, em cada papel desse está escrito glória. Aleluia. Glorificado é o nome do Senhor, exaltado é o nome do Senhor. E aquele irmão do CD, ele perguntou: como é que está a tua garganta? Você ainda pode glorificar o nome do Senhor? Ou você precisa de papelzinho para glorificar o nome do Senhor? Ela não podia falar, mas ela queria glorificar o nome do Senhor. Ela arranjou um modo de glorificar o nome do Senhor. Como é que está a tua garganta? Está a tua voz, como está o teu coração? Você pode glorificar o nome do Senhor nesta noite? Adorar nesta noite.
pelo